Muito boa tarde a todos. Estamos dando início agora à coletiva de apresentação do Meia, Diego Rigonato, que presente com o executivo de futebol Sérgio Dimas. Boa tarde, Dimas. Com a palavra, Sérgio Dimas. Boa tarde, boa tarde a todos. Bem, vamos dar início então à apresentação do Diego. É, Diego, um atleta que passou praticamente a carreira toda profissional dele fora do Brasil, está é, dando. É, a oportunidade de, de fazer essa, a estreia dele aqui no país, profissionalmente, no Ceará. O Ceará está muito contente com isso. Foi mais um atleta também é, muito bem avaliado pelo nosso centro de inteligência, vasculhou bastante, é, encaixava nas características que a gente estava precisando, na, na época que a gente estava buscando um atleta com essas características. Diego, seja muito bem-vindo. Tenho certeza que vai acrescentar e agregar muito ao nosso elenco. Muito obrigado e boa tarde a todos. É, primeiramente gostaria de agradecer a Deus pela oportunidade e, em segundo, o Clube do Ceará por confiar no meu trabalho, na, na oportunidade aberta aqui para a gente, para demonstrar o nosso trabalho e muito agradecido de verdade mesmo, muito feliz. Vamos às fotos agora.

Vamos lá, iniciar agora as perguntas. Começar aqui com o Danilo Queiroz, do Futebolista. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Diego. Prazer vê-lo aqui. Prazer a sua apresentação e participar por aqui dela. É, eu queria conversar com você primeiramente sobre é, a questão de... A gente estava até conversando um pouco antes de você entrar. Você ter passado muito tempo fora do país, né? praticamente sua carreira inteira. Né? A gente estava vendo que teve uma, um início ali no Itararé, né? uma equipe... Não muito conhecida da gente ali do interior de São Paulo, mas antiga, né? Que é um time fundado ali em 1950. Mas a gente é, pouco te conhece assim, do futebol brasileiro e as informações que chegaram foram das tuas passagens muito boas ali na França, onde foi uma boa parte da tua carreira, né? Depois, é, uma passagem rápida ali na, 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 na Arábia, né? No, no, no mundo árabe e. É, no México. Então, eu queria saber um pouco disso, dessa tua carreira toda internacional, toda fora, e aí, de repente, surge essa oportunidade, você retorna ao seu país, você retorna para jogar Série A do brasileiro. Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, por favor. Boa tarde. É, realmente, foi uma carreira um pouco diferenciada das outras, né? Brasileiro. É, saí muito cedo, com 18 anos. Não tive a oportunidade de, de atuar pelo clube de, do Itararé. Somente fui profissional ali e logo em seguida saí do, do país. Fiquei três anos na Hungria, cumpri meus três anos de contrato, fui comprado pela Segunda Liga da França. Logo de imediato, dois anos depois, a Primeira Liga me comprou, clube de Reims, e aonde é onde eu, eu passei né, a, a mais bela parte do. Da minha carreira ali no, no clube francês, que foi seis anos. É, logo depois tive essa experiência no mundo árabe, é, cumpri um ano também e fui comprado pelo time do Toluca, do México. Depois fiz três anos de contrato e. depois de 16 anos fora, a oportunidade de Deus. Me deu esse presente de poder estar voltando para o meu país de origem e entrar num clube grande, num clube muito sério, é, onde o trabalho realmente está em primeiro lugar. Foi isso a razão também por eu estar aqui. Então, muito legal, uma experiência única para mim, na minha carreira, para minha família. É, só agradecer pela oportunidade. E e voltando à questão, é, realmente é diferente, realmente tem tem, tem um aspecto especial para mim aí também essa essa volta, mas muito feliz, muito feliz mesmo e esperando poder estrear o mais rápido possível e, e pegar o ritmo do futebol brasileiro. Diego, boa tarde. Eduardo Trovão, do Futebolês. Queria falar exatamente com você sobre isso, sobre esse ritmo. Você não jogou profissionalmente aqui, nunca jogou no Campeonato Brasileiro e, com certeza, acompanha mesmo a distância, né? Um campeonato muito difícil, muito equilibrado. Cada ano que passa parece que fica mais equilibrado, com um calendário absurdo de um jogo atrás do outro. Você acha que, sei lá, é possível falar em tempo? Em quanto tempo você vai conseguir se adaptar a esse campeonato? Porque, assim, tempo no futebol brasileiro é raríssimo, né? Boa tarde, Eduardo. É, realmente é um, é um futebol, bom, para mim o futebol brasileiro é o melhor. Então, se vê que é muito competitivo, cada cada ano mais, é todo ano, na verdade, todo minuto o futebol brasileiro é competitivo. Creio que não só aqui no Brasil, como em todo o mundo, tá? Mas eu não posso falar para você um aspecto que ainda não aconteceu, certo? É, a gente tem que dia após dia trabalhar muito estar tá preparado pela oportunidade que eu deixei bem claro que eu vim aqui para trabalhar não vim aqui para roubar lugar de ninguém não vim aqui para passar por cima de ninguém eu tô realmente aqui porque foi um propósito de Deus e em segundo porque eu amo esse trabalho e eu quero quero eu quero vir aqui para para fazer algo bom para esse clube entendeu então Claro que a gente fica um pouco ansioso, porque a gente nunca jogou aqui, realmente nunca atuei profissional aqui no Brasil, mas eu creio que o Clube do Ceará tem todas as armas para me adaptar e o mais rápido possível aí e, e fazer essas partidas que, que estão seguindo que é uma atrás da outra também. O mais rápido possível eu quero entrar em, em ritmo de, de jogo. Diego, Lucas Catribe, Clube Esporte, prazer, seja bem-vindo. Já está se adaptando, né? Já está há algum tempo aqui. Já, treinando, estou observando. É, primeiro, eu queria saber de você o porquê da escolha pelo Ceará. E também queria que você falasse sobre a questão da, do posicionamento dentro de campo. Eu sei que nos últimos anos você, até lá no México, chegou a jogar de lateral esquerdo, estava jogando em alguns momentos como lateral esquerdo, mas aqui no Ceará você vem para jogar de meia, é aquele meia armador. Eu queria que também você falasse um pouquinho das características. Boa tarde, Lucas. É... Realmente, a minha carreira fora do Brasil foi um pouco mista em questão de posicionamento. É, eu saí do Brasil como lateral esquerdo de formação, mas eu sempre atuei jogando no meio, de extremo, toda a parte esquerda ali, eu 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 fazia. E quando eu fui para fora por uma oportunidade de um jogador que não estava no elenco, me adiantaram para extremo e no, no caso seria a ponta, né, pelo lado esquerdo. Foi onde eu passei a Maioria da minha maior parte da minha carreira foi, foi jogando de extremo. É, depois teve um período que também me usaram no meio campo. E os últimos três anos no México eu, me adaptaram para lateral, de acordo também com o elenco que estava em falta. Então eu não posso falar para você uma posição fixa que eu que eu que eu jogue ou que que eu não sei fazer a outra parte, certo? Mas a posição que eu mais joguei até hoje foi de extremo e depois é claro que a gente tem que se adaptar de acordo com o que o clube pede, de acordo com a necessidade do elenco e realmente eu sou sou uma pessoa que está aqui para para ajudar e, e jogar na posição que tiver que ser jogada. É, eu estarei o mais preparado possível para poder cumprir isso. A escolha do Ceará foi realmente, foi um propósito de Deus, porque eu não tinha na minha cabeça de jogar no Brasil. É, estava agora passando por férias, tinha acabado o campeonato mexicano, estava com a minha família no Brasil aqui, interior de São Paulo, e praticamente com a cabeça férias, sem nenhum propósito assim e quando menos espero o telefone toca não sei como conseguir o meu número o telefone toca e eu tive uma grande surpresa no ato eu fui conversar com a minha esposa né, explicar o que tinha acontecido com a minha família em geral e aí ela simplesmente olhou para mim e falou viu como você não manda nada porque eu não realmente eu não tinha nenhum um vínculo com o time aqui no Brasil até porque eu saí muito cedo mas depois de escutar a história do Ceará, depois de entender o projeto de trabalho do Ceará, a torcida do Ceará me, me deixou assim de, de queixo caído, cara. E a primeira conversa que eu tive foi muito rápido, muito fácil. Não, eu creio que foi em menos de um dia meu acerto aqui com o clube do Ceará, até porque a primeira coisa que eu perguntei foi sobre o projeto. E realmente tudo que eles falaram está aqui no clube. Então, foi uma coisa, um propósito. Eu real, volto a falar que foi um propósito, uma escolha minha, uma decisão minha, claro, mas muito pensada, é, sentada com a família, sentada com o Clube Ceará. E eu creio que agora é, é, é curtir, é, é viver, é trabalhar da melhor maneira possível para que isso seja verdadeiramente real. Diego, Samuel Conrado, Rádio Verdes Mares na Verdinha. Queria saber de você, o Marquinhos Santos, na coletiva pós-jogo da vitória do Ceará sobre o Corinthians, ele disse que você precisava de um pouquinho de ritmo de jogo, né? O último jogo seu, entrando em campo mesmo, foi ali em março, em abril. E eu queria saber de você, como está a condição de Diego Rigonato para entrar em campo? Será joga amanhã contra o Havaí? Provavelmente seu nome pode estar, pode estar pintando no vídeo, hoje para amanhã. Queria saber de você, como é que está com a sua condição de jogo? Olá Samuel, boa tarde. Realmente, é, o calendário lá do México foi um pouco diferente do calendário aqui do Brasil. Creio que quase todos os calendários fora do Brasil é, é diferenciado. Então, a minha última partida foi em final de abril, contra o time do Atlas. E, sim, claro que o futebol hoje em dia, qualquer jogador precisa se adaptar, precisa estar tá preparado, precisa... Ter ritmo de jogo não escondo isso, creio que a maioria dos profissionais são assim. Então, venho treinando já há alguns dias aqui no Ceará e tem que se preparar, cara. Tem que se preparar para o desafio. É, o ritmo de jogo para mim é o mais importante de todos. Então, com certeza, eu necessito ter a oportunidade. Primeiramente, tem que estar tá convocado. E em segundo, ter os minutos de, de jogo. Creio que só desse, dessa forma a gente pode entrar no, num patamar e, no, e numa correria desse, desse elenco. Diego, é, eu queria. É, é um questionamento só, mas é, eu fiquei em dúvida: que você disse que jogava na extrema se você tem uma preferência de um dos lados, mas o questionamento que eu queria te fazer era sobre a torcida, você falou há pouco né? é, que a história do clube, é, o que te passaram, o que o clube queria no seu projeto de momento, isso tudo é, teve a ver com você definir ficar no Ceará, e aí você falou um pouquinho, é, torcida e tal, o que, é que você já sabe, já conhece da torcida, você está aqui Estava vendo aqui chegou no dia 20 né do mês passado daqui a dois dias já completa um mês por aqui né então você passou aqui no clube por algumas vindas do torcedor aqui e viu alguma coisa obviamente de estádio uh, a torcida costuma invadir redes sociais de jogadores né ali para já demonstrar seu apoio como é que você, o que você pode dizer da tua relação embora muito inicial da torcida do Ceará e o que você sabe deles? E, e só essa essa questão do lado que você prefere, por favor. É bom, a gente vou começar pelo pelo lado onde eu prefiro. Eu eu sempre joguei na esquerda e por, pelo fato de eu ser de eu ser canhoto, mas eu não tenho preferência não. Eu sou uma pessoa, um jogador que sempre fui em função do que o elenco precisa, do que o professor precisa. Eu sempre deixei bem claro que se colocou meu nome é porque eu posso fazer, então é, estarei preparado para jogar na esquerda ou na direita, aonde tiver que, que ser para ajudar a equipe chegar no, no máximo possível para dar alegria a, ao clube do Ceará incompleto, torcida, todas as pessoas que trabalham aqui. Isso para mim é o mais importante. Em relação à torcida, é até engraçado. Quando eu cheguei aqui no Brasil, eu não me recordo o jogo que estava tendo. Aí eu falei, cara, dá uma olhada na torcida do Ceará, cara. Estava, nesse dia eu estava com meu cunhado. E ele falou: é negócio é coisa de louco, né? Eu falei, oh, aí chega até a arrepiar. E aí, depois de três, quatro dias, por incrível que pareça, chegou. O assunto sobre o meu trabalho aqui no Ceará. E depois eu vivendo isso. Foi o primeiro jogo. Foi o primeiro. Foi o, o Derby aqui, né? E realmente é sensacional, cara. Eu nunca tive uma experiência dessa de jogar com torcedores. Realmente, para mim, são fanáticos e não são públicos, né? Porque público e fanatismo é, é diferente. Mas realmente é, é uma coisa. Impressionante, até o dia que eu tava assistindo o jogo me dava até arrepio assim, e aí me dá mais ansiedade ainda. Mas uma, é, uma, é, uma, é uma coisa impressionante. Tem que viver esse momento. e Espero, primeiro, que Deus me abençoe para que eu possa contribuir esse carinho e, e, e essa ajuda que, esse, que os torcedores dão pro time do Ceará, viu? Muito, muito legal! Sensacional, Diego, por que o número 37? O número 37 foi uma escolha do Salmo 37, que eu gosto muito. Até eu usava esse Salmo como um escudo para mim, e era o único número que estava livre e separado. Então eu acho que isso foi... encaixou muito rápido e foi para uma escolha para homenagear o Senhor. Oh, Diego fala para a gente em francês aí da sua alegria de estar jogando no Ceará. Fala, deve falar mais francês que português. <laughs> <laughs> bon, je suis très, très fiel de sept euh, clube do Ceará e espero passar um bom, bom momento aqui. E, merci à Dieu por esse pour, pour momento. Um grande merci que eu estou muito feliz aqui, muito fiel de estar aqui no Clube do Ceará, que eu espero passar um, um momento muito bom aqui nesse clube e muito obrigado ao Senhor Jesus. Diego, eu sei que você está chegando agora, né? Tá, tá observando essa evolução do Ceará dentro de campo e eu queria saber de você é, que está com o um grupo que eu acredito que deve ter tido a oportunidade de estar tá no estádio nesses jogos. É, como é que você tem observado, como é que você tem trabalhado com o grupo, realmente essa evolução no campeonato brasileiro e tem um jogo importantíssimo. não sei se você vai jogar, mas tem um jogo importantíssimo contra o Havaí, um concorrente direto o Ceará vem de duas vitórias seguidas uma na Copa do Brasil, uma no brasileiro o que, é que você pode falar sobre o momento do Ceará? Bom, na verdade é, eu venho no dia a dia com, com os meninos aqui no vestiário, mesmo no dia de jogo eu tento Estar presente com eles é uma equipe muito forte. É, jogadores que trabalham muito sério. Uma pessoa, as pessoas aqui, mais jogadores, me me encaminharam de uma forma muito legal. Me acolheram de uma forma muito maneira. Eu tô, eu tô realmente muito feliz e muito contente com o grupo. É bom em questão de, de, de nível. É, na verdade a gente teve a vitória e a vitória te traz confiança e a vitória também te dá o conforto de poder analisar as coisas. Nas derrotas que a gente teve, a gente também soube analisar os detalhes, creio que já foram corrigidas, é claro que no futebol a gente tem que corrigir cada detalhe todo dia e ainda mais aqui com o calendário que a gente tem, é um jogo atrás do outro e na verdade o Amanhã a gente tem um, um, um jogo muito importante. Realmente muito importante, porque é a hora de confirmar. A gente recebeu o grande clube no último jogo, conseguimos sair com a vitória. Então agora é hora de confirmar e, e é assim, a gente, felizmente, a gente tem essa oportunidade de cada dia estar tá provando. Diego, você falou que o elenco do Ceará é um elenco forte, mas você acabou de falar isso. E eu queria saber de você. Pela ponta esquerda, você vai ter ali a disputa, a concorrência do Mendonça, né? Queria que você falasse dessa concorrência, dessa disputa e também do além. Você já chegou a trabalhar com algum jogador que está no Ceará hoje? E o é que você traz também de experiência para a equipe atualmente? Bom, em questão a concorrência, eu acho que todo clube de futebol tem uma concorrência. É, independentemente de quem seja, eu, eu creio que os jogadores já estão preparados para isso. Eu creio que quando você é profissional, você tem que ter isso em mente. Porque joga 11 jogadores, mas o elenco tem que ser grande, ainda mais com volta a repetir, o calendário que a gente tem é, é muito de, é desgaste físico, precisa de, de vários jogadores, então, eu não vim aqui pra passar por cima de ninguém, eu vim aqui pra, quando eu ser chamado, eu estar preparado, então é cumprir o meu dever, é cumprir o meu trabalho, é cumprir o respeito com o outro jogador é estar é tá preparado para para cada coisa que acontecer então eu, eu eu não creio que isso seja uma competitividade sim uma ajuda e uma soma no clube no, no grupo isso é o mais importante para mim jogador não nenhum conheço os jogadores claro mas não tive nenhuma oportunidade ainda de jogar ao lado muito obrigado a todos. Obrigado, Diego. Muito boa sorte. Um beijo a Muito obrigado. Boa tarde. Deus abençoe, viu? Valeu. Obrigado.